3, 2, 1. Graças ao avanço da tecnologia e também a 3, 2, 1. Graças ao avanço da tecnologia e também a democratização da internet, qualquer pessoa anônima, de uma hora para outra, pode sair do mundo real para o virtual. E por que não se tornar uma celebridade na rede mundial de computadores?